O Ipatinga venceu o Democrata por 2-0 em partida válida pela 7ª rodada do Campeonato Mineiro. Com muita raça e glória, jogando com emoção. Gabigol tá arrebentando as trilhas aí. Aí, Gisele, aí a homenagem do Gabigol aí, ó, a todos os torcedores do Tigre. O jogo foi disputado no estádio João Lamego Neto, em Patingão, né, no Vale do Aço. Com o resultado, a Pantera entra na repescagem para se livrar do rebaixamento para o módulo 2 do estadual. Balança! Aos 5 minutos, o Ipatinga abre o placar em uma bela jogada individual do lateral direito Ézio. Depois do gol, o Tigre controlou o jogo até os 30 minutos, quando a Pantera se encontrou e teve várias chances de empate. Aos 27 minutos, após boa jogada trabalhada pela Pantera, Pedro Oliveira finaliza a perna direita, mas a trave salva o Ipatinga. Na sequência, após trabalhar a bola, o Democrata finaliza a queima-roupa e Douglas Baldini faz um verdadeiro milagre. Fim do primeiro tempo, Ipatinga 1 e Democrata 0. Mas o Tigre se consagra vitorioso sobre a Pantera aos 25 minutos. No rebote, Luiz Felipe marca o segundo gol do Ipatinga. Com o resultado, o quadricolor ganhou um fôlego a mais contra o triangular final de rebaixamento. Já o Democrata praticamente selou a posição entre os 3 últimos colocados no estadual. O que nós fizemos foi passar uma ideia para os atletas, né? Eles compraram essa ideia, eles abraçaram essa ideia, para que a gente conseguisse fazer uma partida de forma digna, de um posicionamento tático bem definido, coisas simples, mas bem ajustadas, que facilitaria a gente levar a gente ao resultado que foi os 3 pontos. Né? Então, a gente trabalhou ao longo da semana muita questão mental e isso foi um fator primordial para que a gente atingisse o objetivo hoje. Na 8ª e última rodada, todos os jogos vão acontecer no sábado, às 16h30. O Ipatinga vai visitar o Atlético na Arena MRV. Nós sabemos a grandeza do clube, sabemos os jogadores que lá estão, mas da mesma maneira que muitos não acreditavam que a gente poderia ter um resultado positivo hoje, muitos não vão acreditar que a gente pode ter um resultado positivo lá. Só que os primeiros a acreditar tem que ser nós, né? Comissão técnica, diretoria e os atletas. E a gente acredita que temos totais possibilidades de arrancar o empate lá, que nos manterá na primeira divisão sem passar pelo Triângulo da Morte. Já o Democrata encerra a participação na primeira fase contra o Vila Nova no Mamudão. É, a situação do Democrata ficou muito ruim, né? Perdeu 2 em casa, empatou 1, né?